Bom dia, a gente está aqui no hostel La Casa Blanca. Toda vez que passa um carro aqui, escurece a cozinha. Acabei de fazer um ovinho mexido e agora eu vou fazer um cappuccino e um ovinho mexido, fazer um lanchinho para a gente ir lá para o Vale da Lua, Valle de la Luna. Gema bem vermelhinha daqui. Ovinho mexido, gruda tudo, né? Com essas panelas do rosto, tá tudo já coisado, mas perde um pouquinho do ovo, mas tá bom. Gostoso. Cozinha do rosto. Aqui é a entrada. A gente fica com a chave da porta aqui. Os avisos. Olha que gostosinho. Cada portinha dessa é um quarto. Vai ter poltroninha. Bem sossegado, bem limpinho. Ó, nosso quartinho. Todo de adobe, o hostel. É impressionante como o barro é térmico, né? Porque a gente chegou aqui ontem, era. Olha lá a parede ali de barro. Tava uns 27 graus e lá dentro fresquinho. Aí a noite chegou a 6 e o quarto quentinho. Tá, nossa, muito bom. O receptivo do Vale da Luna fica a aproximadamente 7 quilômetros do centro da cidade de San Pedro. E do receptivo até as Três Marias, já dentro do parque, são aproximadamente 11 quilômetros. O acesso é pela Ruta Nacional 23. E esse é o receptivo do parque, onde você pode adquirir seus ingressos. Você pode comprar pela internet com antecedência ou na própria portaria. Nós compramos na hora, estava bem tranquilo. Aqui o ingresso ou pela máquina, depois você tem um panfletinho certinho, que é débito para quem é daqui, crédito exterior ou pela internet. Viajar aqui.
brasileiros. A orientação que recebemos no receptivo é que poderíamos ir de moto até as formações conhecidas como Los Vigilantes ou as Três Marias, o que deu 11 quilômetros. O Valle de la Luna pertence à Cordilheira de Sal, que por sua vez está inserido num complexo muito maior, denominado Cordilheira de Domeico. Este vale é famoso por sua conformação semelhante à superfície lunar, devido às diferentes estratificações e afloramentos salinos, causados por agentes naturais. Depois de 11 quilômetros, chegamos nas Três Marias. Esta formação é testemunha dos intensos processos de erosão e desgaste das rochas. E sua idade é de aproximadamente 1 milhão de anos. Eu não sei como falar. Ah, fala alguma coisa, amor. Tô impressionada com o sal. Parece um cristal, velho. Eu acho que sal é um cristal, então, né? Esse aqui, ó, dá pra ver bem. Ó, você passa a mão, é um vidro. Deixa eu ver
vez que eu vi um negócio lá dentro, mexendo. Olha só aqui, olha. Tá, aqui as Três Marias são aquelas formações e agora a trilha acaba aqui, ó, tá fechado lá. E aí a gente vai voltar e agora a gente vai parando nos sendeiros. Ah, entra no neutro, filhinha. Espetáculo mesmo, hein? A maioria vem à tarde para pegar o pôr do sol, mas eu acho que de manhã, pouca gente, tá melhor, hein? Acho, né? Agora na volta, vamos parar na mina de sal Vitória e no mirador Axaxes. Aqui é o caminho da mina de sal. Aí tem um estacionamento ali. Aí sobe pra cá, setinha. Aí vai dar uma volta aqui. Aí sai aqui, ó, do outro lado. Ó, chega pertinho pra ver. Será que dá pra ver? Aqui tem uns riscos, né? Nessas minas é possível observar cristais de sal gema gerados por cristalização em alta pressão e ambientes sem umidade. A temperatura está entre 20 e 21 graus, está muito gostoso, é 28 de abril. Mais uma subidinha, amor. Imagina. É, pra quem subiu o vulcão Antofagasta, aqui tá sussa. Chegamos. Vou sentar ali. Na pontinha da pedra. Vou ver esse negócio doido ali. Ixi, aqui é pra descer. Ah, é. Vou desligar, depois eu ligo. Parece que acaba aqui. Né? Tem uma duna. Então, pelo que a gente entendeu, ali é o outro sendeiro, ó.
que ele falou que é uma hora e chega nesse mesmo ponto aqui. E esse que a gente fez é o de 20 minutos. Vale a pena o sacrifício. Agora pegar a subidinha de volta. Que pedacinho. Descida é mais fácil, ó. Vai afundando o pezinho na areia. Ai, que bonito. Então, confirmamos lá em cima. Essa é a trilha de 20 minutos. Que chega no mesmo lugar da outra trilha de uma hora e meia. Cristão! Quando anda, fica bem fresquinho quando anda. Ali dentro, agora na volta que eu fui no banheiro, eu vi. Tem lugar, tem cozinha para você esquentar comida, tem banheiro. O mochileiro faz comidinha, tava com cheiro bom. E tem um mini museuzinho com todas as rochas, né? As pedras que tem aqui no Vale da Luna. E aquela que a gente mostrou lá nas Três Marias é um cristal de sal mesmo. Nossa, que lindo! Vai. Pera. Tem que ficar mais baixo por causa do vulcão. É. Ah, tá filmando! Que pecado! Eu não consigo nem...